Segundo dia de PUC Aberta, nossa equipe continua acompanhando o evento que busca aproximar jovens do ensino médio e pré-vestibulares da universidade. Durante todo o programa, você vai conferir ao vivo a movimentação nos estandes e as novidades dos cursos da PUC Minas. Hoje é dia de talentos da PUC e você vai conhecer um estudante de publicidade que encanta a família e os amigos ao som do piano. No Conexão Ciência e Cultura, a jornalista Daniela Arbrex fala da importância do jornalismo como elemento de transformação social. Você gosta de viajar? No programa de hoje tem dicas para driblar a crise na hora da viagem. Tem ainda a oficina do Canal Futura com a equipe da PUC TV. Hoje é quarta-feira, 2 de setembro, começa agora o Espaço PUC, o programa que leva até você tudo o que acontece na universidade. Olá! Você deve estar sentindo a falta da Luísa Sena aqui no Espaço PUC. Mas é que hoje ela está ao vivo, diretamente do PUC Aberta, e vai trazendo informações importantes do evento ao longo de todo o programa. Oi, Luísa! Como está a movimentação por aí? Olá, Sérgio, boa tarde. O PUC Aberta continua muito movimentado. Alguns alunos saíram para as visitas guiadas e eu vim aqui até o stand do curso de Ciências Econômicas conhecer um pouco mais sobre esse curso oferecido pela PUC. Quem vai falar comigo sobre o curso é o professor Ário Maro. Professor, sobre o mercado de trabalho do economista, em quais áreas ele pode atuar? Basicamente, o economista ele é treinado para entender e compreender as relações econômicas, em especial as relações entre as empresas e as famílias, entre as empresas e as famílias e o governo, e entre as empresas e as famílias e o governo e o setor externo, né, da sociedade, principalmente, no meu comércio exterior. Então, fundamentalmente, ele trabalha em empresas privadas, trabalha no setor público também, né, e no setor privado, em especial nos setores industriais, de serviços. E hoje, um campo muito grande de atuação é no setor financeiro, né? E no Estado, no governo, basicamente nas secretarias, nos ministérios, né? nas empresas estatais, né? Porque a área básica do economista é a área em que ele procura criar estratégias de crescimento para a economia ou para a empresa, né, privada. Né? Professor, quais são as principais dúvidas dos alunos que procuram aqui pelo stand de Ciências Econômicas? A primeira dúvida é o que faz o economista, né? Que é um pouco o que a gente comentou aqui agora, ou seja, o economista trabalha com essa capacidade, com esse treinamento que lhe foi dado para interpretar as relações econômicas básicas da sociedade. Uma outra dúvida também, por que no curso eu envolvo estudos quantitativos e históricos, né? É uma parte da formação do economista, principalmente do senso crítico dele, tá? A questão de reconhecer o passado para você usar o conhecimento do passado no presente e projetar o futuro. E qual o papel do economista nesse momento de recessão pelo qual o país está passando? Em muitos momentos se coloca muito na profissão do economista um pouco assim de ser um grande mago, né? Explicar um pouco as ideias que pode acontecer para o futuro. Hoje, basicamente, a gente está numa regrinha simples da sociedade e que o economista a traduz com bastante clareza. Você precisa de gastar menos do que aquilo que você recebe, né? Então, é o ajuste da simples casinha até a residência mais luxuosa, da pequena empresa à grande empresa. A regra básica hoje é ajustar as contas. Geralmente a gente não pode viver pagando, né, gastando mais do que aquilo que a gente recebe. Obrigada, professor. Luísa Sena, PUC Aberta 2015. É isso aí, Luísa, muito obrigado. E daqui a pouco nós voltaremos ao vivo com mais novidades do PUC Aberta 2015. Bom, agora você vai conhecer o Gabriel Silva, um aluno de publicidade que é apaixonado por música. E foi através dessa paixão que ele se interessou pelos instrumentos musicais e aprendeu a tocar piano. É o que você confere no Talentos da PUC de hoje. Música.
comecei em 2011, e já fazem 4 anos. E eu sempre gostei muito de música, assim, só que nunca tive uma banda em específico. Eu gostava muito de alguma banda, algum grupo. Eu gostava muito de música, de filme, de trilha de filme. Mas aí, em 2011, eu descobri o Queen, que é a minha banda favorita. E foi com eles que eu comecei o interesse mesmo de tocar piano. O que me motivou mesmo a começar, mesmo o que me deu o gatilho inicial, é que eu gostava de uma menina e eu queria chamar ela de algum jeito. Eu fiquei muito mais desinibido, assim, continuo bastante tímido e tudo mais, mas eu consegui desinibir bastante. O que engatilhou foi esse interesse nessa menina, mas depois que não deu certo, eu continuei, gostei bastante, me toquei pra frente e toco até hoje. Assim. Costumo tocar bastante Queen, mas eu gosto assim, tipo, pego sempre a música que eu gosto, toco Trem das Onze também, que tem nada a ver com Queen, toco música de filme, mas meu ponto forte mesmo é o Queen. Eu gosto bastante de Don't Stop Now, Bohemian Rhapsody, que são as mais conhecidas, as foram mais desafiadoras de aprender, foram principalmente essas duas, mas tem outras assim que são mais bobinhas, mas essas são as que mais me deu orgulho de conseguir aprender a tocar. Às vezes vem felicidade, às vezes vem angústia, às vezes vem medo, varia bastante. Quando eu toco piano, é um jeito que, assim, por mais que o dia tenha sido um lixo, aqui eu consigo me entreter, por pior que o dia tenha sido. Aqui eu consigo fazer uma coisa decente, que eu curto de verdade. Sou Gabriel Silva, sou estudante de publicidade e propaganda e eu toco piano. Muito bacana, né? E ontem eu fui acompanhar de perto tudo o que aconteceu no primeiro dia do PUC Aberta. E olha, tem muita coisa legal por lá. O estande de ciências biológicas, por exemplo, está cheio de surpresas para os visitantes. E passando por lá, me desafiaram a fazer algo um tanto quanto inusitado. A repórter Isabelle Reda registrou esse momento. Veja só. Boa tarde, a gente está aqui no estande do curso de ciências biológicas e a gente vai conversar com o professor Alex de Souza. Boa tarde, professor. Me explica um pouquinho o que o aluno estuda no curso de ciências biológicas. Boa tarde. Bom, o curso de Ciências Biológicas ele é um dos cursos do ICBS que tem uma gama de áreas que o profissional pode atuar. A gente tem desde as áreas de saúde, né, saúde do meio ambiente, a gente tem também a área de botânica, né, trabalhar com plantas, vegetais, pode trabalhar com ecologia, estudo de comunidades, de populações, na área de zoologia, né, que são estudos dos animais, aí a gente tem desde os invertebrados, insetos, moluscos, etc., aos vertebrados de pequeno e grande porte, né? São pequenos e grandes mamíferos, entre outros, né? E uma área hoje talvez muito na moda, que o pessoal busca muito, é a biologia forense. E me conta as novidades aqui do stand este ano. Olha, esse ano a gente trouxe para o pessoal, além da serpente, né? No caso aqui eu estou com uma jiboia arco-íris de um dos nossos alunos do curso, que entrou para o curso graças ao PUC Aberta do semestre do ano passado, né? Ele ficou muito satisfeito e decidiu fazer o vestibular. Mas a gente trouxe aqui, olha, são os insetos comestíveis. São larvas de besouro, né? Larvas de tenebrio, que, segundo um relatório da Unesco, né? Com o nome Edible Insects, é o alimento do futuro. Ele é concentrado em proteína, em ácidos linoleicos, ácidos obrigatórios, né? Que para a dieta humana, ele vem a complementar com um valor nutricional tão grande quanto, se não superior, algumas carnes normalmente consumidas pela população. Né? E a gente fez uma brincadeira hoje com os meninos, que deu muito certo, que é um desafio, né? Quem comeu um inseto pode pegar na serpente, e foi bem legal aqui, acho que os alunos gostaram bastante, os meninos que vieram aqui do ensino médio
teve uma recepção bem legal. E para encerrar a nossa conversa, eu queria propor um desafio para a nossa equipe, para o nosso cinegrafista Felipe Jubilei, para o nosso repórter Sérgio Marques. Vocês aceitam? Aceito. Acho que agora não dá mais para desistir, né? Então vamos lá. Vamos lá. Vamos ver se eles são corajosos mesmo. O maior para o mais velho de casa. Melhor para você. Ó, aqui. Tá a prova aqui, ó. Gostoso. Não é ruim não, velho. Prova, acabou. Que acharam? Não é ruim não. Gostaram? Gostei, gostei. Claro que você não gostou, né, Jubilei? Não, não é muito legal não. Mas é bom. Não é tão ruim quanto eu imaginava. Nossa equipe foi corajosa, cumpriu o desafio e comeu o inseto. E para continuar atraindo estudantes, os organizadores do estande do curso pretendem levar um animal exótico diferente em cada dia do evento. Não deixe de passar por lá. E realmente é uma sensação um pouco estranha, viu? E o Espaço PUC vai para um rápido intervalo. No próximo bloco, nós vamos visitar outros estandes do PUC Aberta ao vivo e conhecer melhor alguns cursos oferecidos pela PUC Minas. No estúdio, recebemos a professora de turismo Lúcia Sicarini para uma discussão sobre as melhores saídas para continuar viajando mesmo com o atual cenário econômico. É rapidinho, não saia daí! O Espaço PUC está de volta e agora nós vamos direto para o estande do curso de comunicação com a repórter Mariana Almeida. Mariana, boa tarde. Quais são os cursos oferecidos pela Faculdade de Comunicação da PUC Minas? Olá, Sérgio. Bom, os cursos oferecidos na Faculdade de Comunicação e Artes da PUC Minas são variados, né? Tem jornalismo, publicidade e propaganda, relações públicas e o curso novo de cinema. E para conversar um pouco sobre o curso de jornalismo, eu vou conversar com a professora Ana Maria. Boa tarde, professora. O que o aluno pode esperar do curso de jornalismo? Boa tarde. O aluno ele pode esperar a sua formação em termos teóricos, as teorias de comunicação e de jornalismo, a preparação prática para o mercado de trabalho e também ele tem a oportunidade de fazer iniciação científica. Então ele pode ter um ensino, tem a pesquisa e é um curso muito variado. Ele tem chance de trabalhar em laboratórios, fazer disciplinas profissionalizantes e ainda iniciação à filosofia, sociologia, ciência política, etc. E nos diga sobre algumas disciplinas que o aluno vai cursar. Você é professora de uma disciplina de conjuntura internacional. Qual a importância da sua disciplina para o aluno? Hoje, o mundo está globalizado, então é muito importante a cobertura dos fatos internacionais. Então, aqui no curso a gente desenvolve um site que se chama O Mundo, ele é hospedado na página da faculdade e os alunos então escrevem reportagens para o site. Em outra disciplina, eu trabalho a cobertura de cidade. Eles aprendem cobertura de economia, de política, também rádio, trabalhar em televisão, jornalismo digital, então todas as modalidades de jornalismo. E, professora, qual a importância do profissional do jornalismo, da comunicação, nos dias atuais? Vamos dizer assim, do profissional da comunicação de um modo geral, porque, na verdade, as instituições hoje precisam dos comunicadores, os governos, as ONGs, as empresas. Então, o comunicador ele é uma porta de entrada para a instituição e ele também orienta muitas diretorias a como lidar com a imprensa, passa informação para a imprensa que, por sua vez, passa para a sociedade. Então, é muito importante a função hoje em dia. Professora, muito obrigada e espero que isso incentive muitos alunos a prestar vestibular no curso de comunicação. Mariana Almeida, para o PUC Aberta 2015. Obrigado, Mariana. Obrigado, professora Ana Maria. E bom, é da essência do ser humano ser inquieto, querer conhecer novos lugares, novas culturas, novas pessoas. Viajar é uma atividade que move a vida de muita gente, seja a trabalho ou por diversão. Mas você já pensou em trabalhar com isso? Nós recebemos aqui no estúdio a professora Lúcia Sicarini, do curso de turismo da PUC Minas. Professora, seja bem-vinda ao curso. Obrigada, ao Espaço Sérgio. PUC. Professora, o curso é Gestão em Turismo. Fala um pouco pra gente, por que Gestão em Turismo?
você vê, né, como você estava dizendo, as pessoas precisam viajar, elas necessitam descansar. Então, por mais que seja crise, a humanidade sempre vai viajar em família, vai viajar de férias, vai viajar a trabalho. E o nosso curso, ele ajuda a pessoa que quer viajar, o empresário que recebe no hotel, numa agência, ajuda a cidade a receber esse turista, ajuda o turista a escolher o que vai comer, porque, enfim, você está fora de casa, né? E aí, por estar fora de casa, você precisa de gestão desses empreendimentos, desses grupos, para interpretar o que a cidade oferece. E como isso é trabalhado dentro da faculdade? O que o aluno vai estudar? O aluno estuda como é que funciona o trade, o mercado, como são organizados os hotéis, os restaurantes, os atrativos turísticos, que são as escolhas, né? Conhece um pouco da história relacionado, por exemplo, à parte religiosa das igrejas, o espaço ambiental, o que você experimentou, que a gente chama de turismo de experiência, né? E então ele estuda essas disciplinas que são temáticas. Por outro lado, ele estuda a parte de gestão mesmo, projetos, né? Desenvolvimento de comunicação, que é uma parte da professora Ana Maria que te comentou, estuda a literatura, né? A música, não no sentido puro dela, mas como ela pode ser interpretada dentro de um roteiro. E por fim, ele tem disciplinas de transporte, logística, associada ao turismo, gestão financeira, para realmente ele saber o que é uma administração no sentido da rota e do roteiro turístico. E para a gente entender um pouco mais do turismo no Brasil, professora, eu gostaria que a senhora me falasse um pouco de uma pesquisa internacional que foi realizada pelo Instituto Dom Cabral. Sim, o Instituto faz parte de uma pesquisa sistemática e na edição de 2014 foi identificado que nós somos o 57º lugar de um ranking de mais de 200 países, né? E a Fundação é a pesquisadora desse universo empresarial. E aí o interessante é que o Brasil é o primeiro lugar em riqueza cultural, em diversidade ambiental, nessa hospitalidade que a gente fala, mas ele tem um péssimo desempenho em infraestrutura, um péssimo desempenho em logística. As pessoas recebem bem, mas são descuidadas, né? Não cuidam do espaço do receber bem. Então a nossa profissão é uma profissão que ajuda o outro a se organizar para receber bem no espaço. A pesquisa mostrou que o resultado, ao invés da gente ir para um dos primeiros lugares, ela necessitaria que nós também atuássemos num espaço público, né? No sentido de fazer governança no turismo, que é reunir o empresário com os membros do governo, com os artesãos, né? Porque você sempre quer levar souvenir, e discutir como fazer para receber melhor o outro. Professora, e me fala um pouquinho da sua vivência na profissão. Do que a senhora acha que o Brasil é mais carente no ramo do turismo? Eu acho que são três pontos. Primeiro, o empresário não enxerga, muitas vezes, a grande riqueza que ele tem na sua fazenda, no seu espaço de águas, né? Na sua riqueza da culinária. Então, ele precisa abrir mais a cabeça, conhecer mais o profissional turismólogo para cuidar dessa questão. Segundo, a nossa legislação ainda é muito vaga, né, pelos direitos do consumidor turista, principalmente quando você contrata de fora, né, eu quero fazer A, B, C, D, E, F, a legislação tinha que dar muita segurança, porque nós temos grandes problemas em função de crise, né? E aí a pessoa não vem de fora, que eu digo é turismo internacional. Então precisaria a gente trabalhar um pouco mais integrado com o governo para que ele sensibilizasse. E por fim, né, que nós entendêssemos que o profissional que estuda turismo não é o viajante. Ao contrário, né, você abre mão do seu lazer, do seu espaço para trabalhar e ser um profissional que ajuda nessa organização. Professora, eu vou interromper só um minutinho aqui a nossa conversa, porque a gente vai voltar ao vivo para a PUC Aberta, porque a Luísa Sena, ela está lá no estande de gestão de turismo e ela vai contar um pouco para a gente do que ela está vendo lá. Luísa? Olá, Sérgio, estamos de volta aqui diretamente do estande do curso de turismo agora. E
quem não gosta de viajar, né? Eu, pelo menos, gosto muito. Mas será que todas as pessoas que têm este hábito sabem o que faz um profissional de turismo, turismólogo? É o que eu vou descobrir agora com a professora Rosilene Martins. Professora, boa tarde. Boa tarde. O que faz, afinal, o turismólogo? Olha, fundamental a presença desse profissional no setor de turismo. Afinal, a formação desse profissional permite que ele possa contribuir para que o turismo possa acontecer de forma organizada, planejada, né, digamos assim, pensada. O curso possibilita que ele tenha uma visão holística do processo, do funcionamento ou da organização do turismo, disciplinas que possam fortalecer a compreensão dele a respeito de um turismo bem feito, organizado, aproveitando as oportunidades do nosso país em termos da sua diversidade cultural, natural, e que tanto chama atenção e que tanto desperta o interesse das pessoas em conhecer destinos e lugares importantes nos seus momentos de lazer, nos seus momentos de tempo livre. Então, a gente costuma brincar e falar com os alunos que nós trabalhamos para o bem-estar dos outros, da outra pessoa que está livre, disponível, feliz, alegre. E muito em função disso, as coisas têm que acontecer de forma correta. As coisas têm que acontecer de forma certa para que ele possa superar as expectativas dele. E isso tudo ele vai ver no curso. Muito obrigada, professora. Agora nós vamos saber o que os alunos veem no curso de turismo com a aluna e monitora aqui do estande, a Gabriela Cunha. Gabriela, o que um aluno, um futuro aluno de turismo pode esperar desse curso? Olha, eles podem esperar que é uma área muito boa. Igual as pessoas que estão indo procurar o curso, estão procurando muito sobre o tempo que é o curso, as matérias que são ofertadas, o curso. Me fala um pouco aí sobre o que vocês veem durante esse tempo de curso. A gente vê muitas matérias de planejamento turístico, a parte de capacitação de recursos, gestão financeira, a parte de hotelaria. É um curso bem de gestão mesmo. Obrigada, Gabriela. Luísa Sena, PUC Aberta 2015. Obrigado, Luísa. Bom, professora, para a gente encerrar esse nosso bate-papo, essa nossa conversa, eu gostaria que a senhora me falasse sobre quais as saídas para continuar viajando, quem gosta de viajar, como a Luísa disse, quem não gosta de viajar, mas em meio à crise. Turismo é uma profissão, uma função que deve, como a professora Rosilene falou, proporcionar a todos o direito à viagem, direito ao lazer. É uma profissão que realiza sonhos. Ninguém quer viajar para ser infeliz, quer? Não, quer ser feliz. Então, para vencer a crise, você pode viajar como peregrino, gastando pouco dinheiro. Você pode viajar como um viajante de mochila, um mochileiro. Você pode se hospedar na casa das pessoas, utilizando isso. E vai vencendo a crise como uma centopeia, né? Com mil pernas e concentrado na sua possibilidade de gastar sem fazer despesa, dívida. Então a palavra de ordem é criatividade. Criatividade. Né? Professora, muito obrigado pela sua presença aqui hoje. Foi muito legal, viu? Obrigado, muito obrigado. Você. E o Espaço PUC fica por aqui. Você pode participar do nosso programa pelo e-mail espaçopuc@pucminas.br. Amanhã estaremos de volta e você vai ficar por dentro do terceiro dia de PUC Aberta. Nosso encontro é às 4h30 da tarde pela PUC TV e TV Horizonte. Até lá!